É você? Sobe aqui em cima do púlpito. Ei, sobe aqui. Acabando de morrer e os médicos disseram que vai morrer. Só que se eu resolver que não morre, como pregador hoje, como profeta de Deus, e vocês concordar comigo, a Bíblia diz que não morre. Já fizemos aqui vários desafios. A nossa índole, a nossa formação não é desafiar a medicina. A medicina é uma dádiva de Deus, e graças a Deus por causa da medicina. Só que a medicina vai até onde a minha e a tua amizade não vai. Quem concorda em garantir para esse papai que a garota, a criança não vai morrer mais? Você acredita nisso? Então, em 30 segundos, agradece a igreja, diga: agradeço que não vai morrer mais. Não, não diga nada, só agradece a igreja porque a criança não vai morrer mais. Agradece. Eu agradeço a Deus em nome de Jesus, porque pelo médico tem uma filha aqui prematura de 6 meses, tem uma válvula na cabeça. Eu estou aqui para agradecer a Deus, que pelo médico disse que ela não ia sobreviver, mas nós estamos aqui reunidos e vamos agradecer a Deus que a vitória é nossa, em nome de Jesus. Pastor Almir, parabeniza ele, porque a criança não vai morrer mais, parabeniza ele. Meu filho, Deus te abençoe, viu? Te guarde, em nome de Jesus. Somente os que acreditam, abre a boca e grita. Abram a palavra de Deus. Oh, aleluia. Tem muitos testemunhos de milagres para contar, mas eu prometi que ia pregar antes das 7. E para não ficar com mentiroso, não vamos contar hoje não. Daqui a pouco a gente conta alguma coisa depois da pregação, tá? Eu só vou dar o testemunho dessa criança então, vem cá. E vou pregar. Essa criança nasceu aleijada. A perninha esquerda, não tem aquelas crianças, aquelas pessoas que uma perna é um cabo de vassoura, só com um corinho, e a outra perna é normal. Nasceu só aquele ossinho com o couro pendurado. E Deus revelou que ia fazer nascer carne. A mamãe tem os comprovantes em casa. Nasceu carne e a perna engrossou, ficou igual a outra. Amém? Deus abençoe, Paulinho. Retrate isso e vamos dar o testemunho para a glória de Deus. E depois do culto eu quero falar com você, tá bom? Para a gente comprovar alguma coisa. Amém? Deus abençoe, parabéns. Tem várias pessoas aqui querendo dar testemunho de depósito em conta, de cura divina. Vai segurando aí. Irmã Márcia, a equipe aí. Mais alguém que trouxer aviso de milagre, vai passando para o pastor Jurandir aqui. Amém? Abram no livro de Deuteronômios, capítulo 22. Terrível que Deus manda ler, mas vai fazer o quê, né? Tem que ler. Eu creio que vai virar uma mensagem, mas só de ler e orar Deus vai curar hoje aqui. Não deixa o frio roubar tua fé. Belisca quem está do teu lado e diga: o culto já começou. Amém? Amém? Livro de Deuteronômios. Terabashuri avocando de Wahá. Deuteronômios capítulo 22, verso 8 diz assim: quem encontrou diz amém. Quando edificares uma casa nova, farás no telhado um parapeito, para que não ponhas a culpa de sangue na tua casa, se alguém de alguma maneira cair dela. Amém? Quero ficar com a parte inicial em apreço, que diz assim: quando edificares uma casa nova, faça no telhado um parapeito. Repete comigo: um parapeito. Mais alto, diga: no telhado um parapeito. Mais alto, gente, diga: no telhado um parapeito.
parapeito no telhado? Pergunta, irmão. Tem uns irmãos que desobedecem. Pergunta, diga, na tua casa tem parapeito no telhado? Então agora vira para quem está do teu lado e diga, faz um parapeito na tua casa, ainda essa semana. Pronto. Amém? Posso pregar, amém? Queremos irmãos olhando para o substantivo simples, a saber, casa. Eu encontro aqui milhares de cognatos revelado na Bíblia Sagrada em um todo, com revelação ao substantivo. Somente 2048 vezes, somente na junção hebraica, eu encontro nos dois testamentos o substantivo sendo apresentado pela raiz hebraica na junção vaiaitá. E 44 vezes eu encontro a mesma revelação na linguagem aramaica correlacionado ao substantivo casa. Repete comigo, casa. Senhoras e senhores, olhando todos esses cognatos revelados na Bíblia Sagrada de Gênesis até o livro de Apocalipse, numa linguagem comunal, a título de prender os senhores para trazer uma mensagem que Deus colocou no meu coração agora, orando no dia de hoje, buscando a Deus, querendo ver milagres em nossas reuniões, diga glória a Jesus. Eu descobri numa linguagem comum aquilo que nós já estamos caducos de saber, que casa no substantivo comum nada mais, nada menos do que uma estrutura fixa, estabelecida, é feita de algum material, é, em algum lugar permanente, é para abrigar alguém do sol, para cobrir alguém da chuva, é para formalizar um endereço para alguém, tá certo? Então, esse cognato nada mais, nada menos do que essa apresentação. Ele qualifica o substantivo em apreço aqui nesse tópico introdutório. Senhoras e senhores, eu poderia fazer aqui uma apresentação da diferença de casa e de tendas, mas não é o que Deus quer que eu faça nessa noite, porque Deus tem um trabalho definido para fazer para a glória do seu nome. E eu quero dizer uma coisa, eu estou com uma fraqueza física terrível devido aos dardos inflamados do diabo, mas eu dou graças a Deus que o diabo não vai com a minha cara e eu não vou com a cara dele também. E eu já sei de Deus que esse grande templo vai tremer nessa noite. Essa noite o meu Deus vai me pegar nessa arquibancada, ele vai me pegar pela gravata, ele vai me sacudir. Eu não quero a tua fé para ver milagre acontecer hoje aqui. Hoje, pela amizade que eu tenho com Deus, o meu Deus vai me arrancar aí, crente, e vai fazer uma obra, e o nome dele vai ser glorificado. Aonde tiver um crente de autoridade, levanta a mão, abre a tua boca e dá glória. A bíblica do substantivo casa é apresentada uma única vez na Bíblia. Você não vai encontrar em toda a Bíblia uma segunda conjunção, uma palavra sinônima e nem uma referência. Todos nós somos leitores de Bíblia e eu faço um desafio nessa noite. Não há uma referência para essa normativa. Há uma única vez que Deus revela esse termo ou essa palavra, e é a saber em Deuteronômio 22:8. Não há uma referência que correlacione, é uma revelação ímpar. E agora, senhoras e senhores, analise o meu ponto de vista dado a revelação do que Deus quer e vai realizar pela sua misericórdia aqui nessa noite. Sabe quando foi que Deus revelou e para quem? É claro, foi para Moisés. Quebrou a primeira tábua, aconteceu aquela parafernália toda que todo mundo já sabe, né? Havia uns crentes miseráveis já naquele tempo querendo atrapalhar a obra de Deus, e aí Moisés ficou com raiva. E líder tem que ter muita paciência para não fazer besteira na hora da raiva. Aí Moisés fez aquilo tudo, quebrou a tábua, jogou fora as revelações que Deus havia dado, e a Bíblia diz que Deus ficou com dó e queria revelar ao seu servo pela segunda vez. Repete comigo, segunda vez. Repete comigo, gente, segunda vez.
Agora abraça quem está do teu lado e diga: Deus vai te dar uma segunda vez, uma segunda oportunidade. Deus vai te revelar a sua vontade aqui nessa noite. Deus vai devolver o dom de profecia, o dom de cura divina, o dom de interpretação, o dom de maravilha. Sinta o diabo debaixo do teu pé nessa noite. Adore a Deus com liberdade da alma, porque não há potestade maligna para atrapalhar Deus operar aqui nessa noite. Eu estou sentindo a glória de Deus na minha vida nesse grande templo. Essa noite Deus vai fazer milagres, essa noite Deus vai operar maravilha. Pode cantar o hino da tua vitória, porque essa noite Deus vai fazer uma obra aqui. Adore a Deus, adore o nome do Senhor. Eu estou sentindo a glória de Deus aqui. Senhoras e senhores, dentro desse cognomato que Deus me orienta a fazer uso fruto, esse substantivo comum, a palavra casa, se olharmos pela ótica da revelação de Deus a Moisés, perceberemos um significado diferente. Aleluia! Ao aplicado pela raiz aramaica e hebraica apresentada nessa noite. Quando Deus convida o seu servo para revelar as leis novamente e escrevê-las, a Bíblia Sagrada nos faz entender pela própria palavra que no capricho de Deus, Deus com toda a sua paciência, porque Ele é paciente, Ele revela para Moisés. E casa, o substantivo casa, a perfeita vontade de Deus era que Israel tivesse um lugar para agregar, não somente nos momentos de adoração ao seu nome, mas quando nós lemos na linguagem de Deus, na Bíblia, na revelação Moisés, casa, a orientação de Deus e a orientação da liderança era que casa fosse construída em lugares e mediações que fossem cercadas por muros. Repete comigo: muros. Repete comigo: cercada por muros. Pergunta para quem está do teu lado: tua casa tem muro? Então vai ter que fazer o parapeito e o muro, né? Daqui a pouco nós vamos ver a diferença do parapeito e do muro, tá bom? Mas observe que a orientação divina através do líder é que a casa de preferência fosse construída em fortificações, em lugares onde tivesse muros protetores. É o que faz nos entender a Bíblia Sagrada. Observe a história antiga da Palestina, por exemplo, quando um fazendeiro, um homem de bens, um homem de propriedades, um homem dado ou voltado ao plantio, ao cultivo agrícola. É por isso que nós percebemos na palavra de Deus que geralmente ele fazia uma cabana próximo à sua plantação. Ele era obrigado a morar dentro de uma cidade fortificada. É por isso que o salmista Davi, Salomão e muitos outros escritores, no auge da história do Templo de Jerusalém, o Templo de Jerusalém recebeu nomes poéticos como é o Templo da Cidade do Meu Deus, a Fortificação do Deus Todo-Poderoso, a Casa Inabalável aonde os inimigos não têm acesso. É porque Deus já havia orientado, e toda pessoa inteligente sabia que de quando em quando, em estações diferenciadas do ano, os inimigos atacavam, principalmente no tempo da colheita. Repete comigo: tempo da colheita. E a título de não ter perca, e a título de não ver a lavoura destruída, é por isso que a orientação era para que fosse construído dentro de um lugar, ou nas imediações, repito, de um lugar aonde havia muros. Agora eu vou criar um paradoxo. Ninguém vai dar glórias a Deus agora, quer ver? Vem cá. Primeiro Deus orienta Moisés, Moisés orienta o povo, que a casa deveria ser construída em uma fortificação, em um lugar cercado, guarnecido, porque os inimigos, e o papel do inimigo desde o início é destruir. Mas agora, por que, pergunto eu, a título de provocar o auditório, para Deus ser glorificado daqui a pouco,
Por que é que Deus dá essa orientação ao líder e depois, na segunda vez que Deus revela para Moisés as leis, na hora dele escrever novamente, por que é que Deus não revelou isso lá atrás e disse: faça um parapeito no telhado de cada casa? Por quê? Porque naquele tempo era assim: o telhado das residências não eram acidentados na forma de chapéus, como normalmente é construído hoje. Se você ler a história da construção antiga, você irá perceber e haverá de convir comigo que os telhados residenciais eram como essa mesa, era como o piso, eram feitos sem nenhum acidente. Por quê? Guarda o que vou dizer, senão não vai adiantar orar daqui a pouco. Porque diz a história que havia um costume: se eu quisesse subir na tua casa, pastor Jurandir, para orar em cima dela, eu tinha liberdade. Se você quisesse, sem a minha autorização, dizer: descansar na minha casa. Repete comigo: descansar na minha casa. Guarda isso aí, por favor. Mas a história revela e a Bíblia complementa. Eu estou pregando Bíblia, pode confirmar em Deuteronômio 22:8. Quando edificares uma casa nova, nova, tem que ser nova, pode não ter mobília, pode não ter uma mesa para pôr o prato, pode não ter uma cadeira para assentar, mas tem que ter um parapeito. Por quê? Que interesse Deus teve em revelar isso para Moisés lá no monte? Que exigência é essa? Uma pessoa tão séria como Deus se envolver com um telhado de casa? Que interesse uma pessoa tão linda como Deus se envolver na área de carpintaria, ainda mais em dias remotos? Eu posso ver Moisés escrevendo e Deus: oh, escreve certo, hein? Se não tiver parapeito nas casas, você me paga. Tem que ter parapeito na casa dos crentes. Cotovela quem está do teu lado de novo e diga: tem que ter parapeito na casa de crente. Diga. Sabe por quê, senhores? Deus, como é presciente e conhecendo o futuro, revela-nos a Bíblia Sagrada, a nossa única regra de fé, que começou a acontecer alguns acidentes. Quem lê Bíblia sabe disso. De vez em quando o irmão dizia: hoje eu vou orar em cima da casa do irmão fulano. Mas quando a glória de Deus descia, ou ele se alegrava, ou nas caladas da noite esquecia, quando ele ia caminhar, ele esquecia que estava em cima da casa do vizinho. Ele pensava que estava no chão, caía e morria. Vira para quem está do teu lado e diga: não deixa ninguém morrer na tua casa, isso vai dar um problema. Diga. Vamos ver o que é que vai virar isso? Vocês estão sentindo a glória de Deus aí? Eu estou pregando Bíblia ou eu não estou pregando Bíblia? Senhoras e senhores, por causa desses acidentes da construção antiga na Palestina, principalmente, Deus, já precavendo e prevendo na sua presciência, ele deu uma ordem, ele não orientou, ele ordenou. Tem um ponto final depois da minha leitura. Diga para o meu povo, o meu, que quando construírem uma casa, coloquem nela um parapeito. Sabe para que é que Deus me trouxe nesse grande templo, nessa noite? Ei, eu estou pregando para um auditório mesclado nessa noite. Pessoas que antigamente tinham uma habitação física, uma habitação estruturada, uma habitação espiritual alicerçada, segura, e por causa de um acidente perdeu. Aconteceu um acidente na construção da sua vida.
você não construiu antigamente um parapeito. Você permitiu muita gente subir no teu telhado, me desculpe. Era muito peso para a tua casa. Você quis dar uma de bom samaritano, e o povo queria ir trepando na tua casa, e você diz, vai, ora! A tua casa acabou virando um ponto de culto. Quanta gente deixou de ir de culto de doutrina, porque você assumiu o lugar do pastor da igreja, e você nunca teve autorização para fazer ponto de culto na tua casa. Olha aqui, o caldo vai engrossar, e nós vamos comer carne seca com abóbora e feijão hoje, e você vai ter que comer comigo, porque eu estou entupido de poder de Deus, e vou pregar tudo que meu Deus me revelar. Ei, lembra que a tua casa já foi estruturada um dia? Lembre-te da ordem divina de O Santo Macaruá. Hoje você está igual o filho pródigo, se lembrando do tempo antigo, quando eu estava na casa do meu pai, eu tinha fartura. Quando eu habitava numa casa segura, eu não passava fome. Quando eu habitava na casa do meu pai, eu tinha alimento. Mas você não construiu um parapeito. Lembra quando você profetizava e os filhos do diabo diziam que a profecia da tua boca não era Deus? E você, em vez de crescer na fé, crescer na graça, frequentar a escola dominical, frequentar culto de doutrina, tirar dúvida com teu pastor, deixou essa cambada de babacória roubar a tua fé e te iludir, subindo na tua casa, te derrubaram da fé. Hoje você não profetiza mais, hoje você parece uma obra embargada e não faz mais nada, mas o diabo vai apanhar na cara hoje aqui, porque o nome de Deus vai ser glorificado e você vai voltar a habitar em lugar seguro nessa noite. Aramagarajuramaramai. Oi, irmão, quem é que não gosta de elogio para sua casa? A tua casa era elogiada, a tua casa espiritual. Subiram na tua casa foi justamente que a boa fama correu. Todo mundo gosta da boa fama de uma boa casa. Lembra da rainha de Sabá? Viajou em muito tempo, porque ela soube que não tinha casa igual a casa de Salomão, casa organizada. Ela diz, eu vou lá ver se é verdade, porque não tem na terra casa igual a minha. E ela viajou, quando chegou lá diz, é verdade, não me falaram nem a metade. Ei! O próprio Deus gosta de elogiar sua casa. Quem é que já não encontrou na Bíblia Sagrada, lá no livro de Salmos 101, verso 7, o próprio Deus a saber, Yahvé? Isso não foi o sacerdote e nem o levita, foi o próprio Deus dizendo, eu amo tanto a minha casa, que aquele que usar de engano, não vai ficar dentro dela, eu vou tirar. Jesus aprendeu com o Pai, embora eles são um, é a Trindade. Da maneira que Yahvé elogiou a casa, Jesus também elogiou. Lembra lá no Novo Testamento, aquela briga, aquela parafernália, e um disse e me disse, Jesus ficou com raiva, o povo ia para a igreja, não era para adorar mais. Jesus chegou lá, desceu o pau em todo mundo, quebrou meio mundo na ripa, e disse, a minha casa será chamada casa de oração. Ei, não é pecado a minha casa ser elogiada. Não é pecado você elogiar a tua casa. Lembra de Josué? A poligamia queria imperar no acampamento, mas Josué era um homem que tinha visão de Deus. Senhoras e senhores, muita gente tem o dom de maravilha, mas não tem o dom de visão. Tem muita gente curando paralítico por aí, muita gente operando milagre por aí, mas não tem o dom de visão. Josué não permitiu ninguém subir no telhado da tua casa.
Quando a Bíblia diz que deuses diversos tomaram conta do acampamento, a Bíblia diz que Josué tomou a palavra e disse: vocês continuem nessa vida misturada, mas eu e a minha casa, eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Quem é que não se lembra de Paulo lá em Atos 16:31? Quando os alicerces da cadeia se moveram, a revelação de Atos 16:31 diz assim: crê no Senhor Jesus Cristo e será salvo tu e quem? E a tua casa. Ei! Repachuia Macarohai! Deus me trouxe aqui nessa noite para dizer que chegou a hora da tua casa ser habitada pela presença de Deus novamente. Deus me trouxe aqui nessa noite para dizer que eu e você temos que tomar a decisão que Davi tomou quando foi eleito rei de Judá, quando a arca de Deus havia sido roubada, quando Jerusalém e Judá não tinham mais a glória de Deus. E a Bíblia diz que quando perguntaram para Davi: você quer moça virgem? Ele diz: eu não quero moça virgem. Quer coroa real? Eu não quero coroa real. O que é que você quer? Ele diz: eu quero buscar a arca de Deus e colocar na casa do meu Senhor, para o nome dele ser glorificado novamente. O interesse de Deus é de que a minha e a tua casa seja dominada por Deus. Há uma preocupação no meu coração de uma revelação que Deus me deu orando essa tarde. Há uma cúpula demoníaca, uma legião infernal. Eles não te convidam a pecar contra o matrimônio. Eles não são orientados e ordenados a te convencer a prática do sexo extraconjugal, a roubar e a matar. Não, há uma casta demoníaca desde a antiguidade, o inimigo querendo destruir o plano de Deus na vida dos seres humanos. Senhoras e senhores, permita que a palavra de Deus te convença nessa noite, da mesma maneira que o inimigo tentou e até conseguiu em parcialidade tirar a alegria de Deus na vida de Adão e Éden lá no jardim. Ele não está satisfeito, porque na tua casa todo mundo fala língua estranha, todo mundo tem autoridade, na tua casa todo mundo congrega. O inimigo está tentando tomar posse do telhado da tua casa, o inimigo está tentando dominar e tomar as rédeas. Mas eu quero te convidar nessa noite: faça um parapeito na tua casa e diga: Satanás, aqui não, eu te repreendo em nome de Jesus. Eu não estou preocupado qual é o teu problema, eu estou reinteirado por Deus. É uma mensagem diferente dos outros dias. Eu estou reinteirado do que Deus quer fazer aqui essa noite. Eu não quero saber como é que está a tua casa. Eu quero saber que Deus vai me usar na palavra hoje, vai fazer um parapeito na tua casa. E quem quiser orar vai ter que seguir o conselho que Eliseu: vai para a tua casa, ora com os teus filhos e para de querer orar na casa dos outros. Eu não sou contra a revelação. A Bíblia diz que quando nós nos ajuntarmos, nós temos revelações. Mas pare com essa bagunça de querer fazer uma igreja na tua casa. Vai dar problema. Será que tantas igrejas, assembleias de Deus, estabelecidas em cuidado,
insuficiente para você congregar? Quantos casamentos desfacelados? É que o profeta achou a tua mulher mais bonita, também você é a mais velha. Leva, fica levando na tua casa, vai embodocando tudo quanto é rapa de tacho que aparecer, vai. Fica levando profeta na tua casa para profetizar, fica. Por que é que você não sai daqui? Não precisa nem comprar minha revista, não. Vai ali hoje e compra uma Bíblia. Para de correr atrás de revelação. No meio do povo de Deus, quantos escândalos acontecendo e você é culpado? Quando alguém quiser fazer ponto de culto na tua casa, diga: vai orar lá longe, vai lá na sede, vai lá para a campanha do pastor Paulo, porque eu e a minha casa serviremos o Senhor. Você vai servir lá. Senhoras e senhores, isso aqui é uma revelação. Eu sei que é difícil engolir uma mensagem dessa. Se a Bíblia dissesse assim: quando edificares uma casa, faz no telhado um parapeito, eu não teria coragem de pregar. Mas sabe por que é que eu estou pregando isso? É porque a Bíblia diz assim: quando edificares uma casa nova, vírgula. Se a Bíblia diz quando edificares uma casa nova, é porque já foi construída uma algum dia e caiu, ficou velha, deu problema. Está aqui o substantivo de qualidade, nova. Quando construíres uma casa nova, vírgula. Não precisa colocar piso importado. Vai na tua casa, os que você convida e os que você aceita. Você não é obrigado a apresentar o que não é para ninguém. Mas quando você construir uma casa, pode não ter piso, pode não ter forro, pode não ter cortina, mas faz no telhado um parapeito. Se não tiver parapeito, não entra dentro. Porventura não é o que está acontecendo? Vocês estão olhando para mim com essa cara de mané que eu tenho? Se no início do meu ministério eu tivesse entrado na vaidade que muitos pregadores do meu tempo entrou e está desviado hoje, envaidecido por ver paralítico andar e segue enxergar, e eu não tivesse botado um parapeito na minha casa, só de cimento, irmão, eu coloquei umas 10 carretas no meu parapeito. Porque mesmo colocando o parapeito, alguns tentaram derrubar no pé e dizem: eu vou subir na casa dele. Mas eu falei: vai ter que enfrentar o mocotó do meu Jesus primeiro, porque a minha casa tem parapeito. Sabem por que é que eu estou aqui nessa noite, por misericórdia de Deus? É porque antes do acabamento da minha casa, porque eu não acabei ainda, a minha casa espiritual ainda está em construção, tem muita coisa para fazer. Só que eu quero te dizer uma coisa: o inimigo pode vir se ele quiser, mas ele sabe que vai ter que enfrentar Jesus e o parapeito. Se ele vazar os dois, aí ele pode vir. Vai ter que enfrentar o meu Jesus, e quando ele atravessar o meu Jesus, que ele não vai conseguir, eu construí um parapeito. Quem sabe a tua casa está igual a casa de Raabe? A tua casa está em cima do muro. Você não conseguiu um lote espiritual para construir a tua casa dentro da fortalecida Jericó. Quem sabe todo mundo que passa nas montanhas olha e diz: é, ela está lá, mas uma hora dessa eu derrubo, porque ela não está dentro, ela está no muro. Ei! Ticarubunda rivrihabriva, jangaro forti robacativahiriha. Sabe o que é que Jesus me diz em línguas? Pode glorificar o meu nome, diz o Senhor, porque antes dos inimigos eu cheguei primeiro. Você pode estar na mesma condição de Raabe, eu vou marcar a tua casa aqui nessa noite. Karodirabahavaka.
Quem sabe você está igual Jó essa noite? A casa caiu, da onde não esperava veio um vendaval. No momento mais bonito da tua vida, todo mundo festejando como os filhos de Jó, comemorando. Você esperava de tudo, mas menos uma notícia dessa. No auge do teu ministério, no auge do teu casamento, no auge da tua vida profissional, sei lá em que momento da tua vida, chegou um mensageiro e disse: você não fez parapeito na casa, não. A casa caiu. E eu tenho uma notícia para te dar. Quando a casa cai, quem está embaixo vai embora junto. Os teus filhos morreram. E hoje você está na situação de Jó. Você se lembra que você tinha uma casa bonita? Os seus filhos se reuniam nela. A sua casa espiritual era exemplo, era espelho. Aonde você colocava o pé, todo mundo te respeitava. Quando você falava, todo mundo, alguém poderia não obedecer, mas alguém considerava, porque todo mundo conhecia o ornamento da tua casa. Mas veio um vendaval, não sei de onde, não sei porquê, e destruiu a tua edificação espiritual. E o tio Priva, Xaramatikfonda Harikai, me trouxe aqui nessa noite para dizer: levanta a tua cabeça, adore o meu nome, alegre a tua alma, porque eu vou te devolver de uma forma dobrada. Te prepare para receber autoridade, te prepare para receber alegria, te prepare para receber poder, porque essa noite eu vou te devolver dobrado. Eu sei que é uma mensagem diferente das anteriores. Eu sei que vocês querem ver milagres, e eu não tenho medo de orar por milagres, porque milagre quem opera é Ele, não sou eu. Eu vou orar e nós vamos ver milagre daqui a pouco. Mas Deus me mandou dizer nessa noite: faz um parapeito no telhado da tua casa. Pode ser o teu pastor, me desculpe. Se não for o pastor Sebastião, pode ser até um pastor, me desculpe. Porque já implicaram comigo. Se querer subir no telhado da tua casa, diga: aqui não aguenta o teu peso, aqui só aguenta o meu Jesus e eu. Não estou induzindo ninguém me de força com o ministério. Eu estou pregando e estou apanhando. Eu estou aqui por Deus nessa noite, como um porta-voz numa mensagem profetizada. Deus escolheu o Cuiabá para fazer uma diaromanda xino, abrava, rabio, arrai, e Deus está procurando lugar e não está encontrando por causa de coisas erradas que estão acontecendo, e é preciso que alguém faça alguma coisa. Comece a fazer a favor de você mesmo. Faça um parapeito na tua casa nessa noite e não permita que ninguém tome o que Deus te confiou. Quando fizeres uma casa nova, diga para Israel: faça no telhado um parapeito. Ei, o inimigo tenta entrar por cima. Eu nunca vi dizer que o inimigo tentou por baixo. O inimigo não quer mexer com quem está por baixo. O inimigo só quer mexer com quem está por cima. Você pode nunca ter tido um cargo na igreja, mas se você tem a unção, se você tem autoridade, se você tem liberdade no mundo espiritual, se a tua voz é conhecida nos céus perante Deus, faça um parapeito nessa noite. Diga: Deus, eu não vou sair do grande templo nessa noite. Pastor Paulo, quais são os ingredientes que eu preciso para fazer um parapeito nessa noite? Oração, mais oração, mais oração e mais oração. Ore nessa noite e diga: Deus, a minha vida está nas tuas mãos. Eu não vou permitir ninguém atrapalhar o dom de Deus na minha vida. E pronto.
candaro dio alavashuria vai meravakanda da ravakantai kanabakano haro haro vai pravasudo vai. Eu não sei se você está na condição do pródigo, se você está na condição de Rabi, se você está na condição de Mefibosete, na cidade de Lodebar. Eu não sei qual é a danificação espiritual da tua casa. Quem sabe você está igual Mefibosete, todo mundo olha, morreu todo mundo, só sobrou você, um aleijado numa casa, e estão querendo subir na tua casa, porque só sobrou você. Morreu Saul, morreu Jônatas, morreu todo mundo, sobrou você. Mas alguém olha para você e não vê a tua chamada, vê os teus defeitos. Alguém olha para você e não vê o trabalho que você faz na igreja, vê o trabalho que você já deu para a igreja. E é para isso que o Espírito de Deus me trouxe hoje aqui. E tem que ter muita coragem, irmão, porque com a amizade que eu tenho de Deus, eu prego por Deus uma mensagem igual prego toda semana, para arrebatar o auditório e o povo pular e dar glória a Deus. Mas eu não sou profeta mercadejado, profissional. Eu vim aqui nessa noite para dizer: faz um parapeito na tua casa. Quantas pessoas já caíram, pastor Jorge, querendo fazer campanha em casa do outro, aí não tem parapeito, caiu, caiu com a irmã, caiu com a filha, caiu com o obreiro. Ei, quem tem ouvido os outros, parece um tanto indecoroso para uma noite dessa. Rablabaixo de Haramaharamakai, faça um parapeito na tua casa. Quando alguém dizer: estou sentindo de fazer uma campanha na tua casa, você diz assim: Deus já me revelou no grande templo que é para você sentir lá longe de mim, porque eu faço campanha na minha casa, eu e a minha casa. Eu não sei qual é o problema que aconteceu na tua construção. Eu não sei, quem sabe você está igual a mulher da dracma perdida, lá de Lucas capítulo 15. Eu não sei em condição de que casa problemática você se encontra nessa noite. Ou quem sabe você está igual Jacó em Betel, sozinho, todo mundo querendo botar ordem. Ravadira Macaronamacai. Ele não sabia que aquele lugar era a casa de Deus. Quantas vezes nós não entendemos que a obra de Deus tem que começar na minha e na tua casa. Pregador de milagre tem que começar a operar milagre na casa. Esposa de obreiro, para fazer a obra, tem que começar a dar exemplo em casa. Missionário que quer viajar fazendo a obra, tem que começar dando exemplo em casa. Curve a tua cabeça. Qual é a tua condição? Curve a tua cabeça. Você está como Zaqueu? Vergonhoso? A tua casa é uma vergonha? Você acredita que o Jesus de Zaqueu, ele tem coragem de dizer para você: Zaqueu, hoje eu resolvi pousar na tua casa. Jericó vai ser destruída daqui a pouco. Você precisa colocar uma defesa na tua casa enquanto é tempo. Daqui a pouco esse mundo vai ser entregue à mão do maligno, porque o que há de vir virá e não tardará, e Deus vai fazer uma obra. Como é que está a tua casa? Pergunta a Deus nessa noite. Há um parapeito na tua casa? Deus ainda manda na tua casa?
ou as tuas filhas são mocinhas e você perdeu a rédea da tua casa porque você precisa agradar os adolescentes. Imagine comigo, irmãos, uma casa que o telhado é plano. Alguém não pede licença, sobe em cima e diz: eu vou buscar, Deus é aqui. Eu tenho a minha casa, eu tenho a minha igreja, eu tenho o meu canto, mas eu resolvi buscar, Deus foi aqui. Sobe em cima da casa de alguém e nas caladas da noite dá um trupicão. Nas caladas da noite ele esquece que não está em terra firme, levanta para andar, cai de um lugar alto. E o escândalo é grande. E alguém pergunta: caiu e morreu aonde? Na casa do irmão fulano. Por quê? Porque na casa dele não tinha parapeito. O irmão não ensinava o povo que escola dominical é na igreja, que culto de doutrina é na igreja, e queria fazer da casa dele uma igreja. Curve a tua cabeça. Eu sei que talvez você nunca ouviu uma mensagem estranha como a de hoje. Corri a tua cabeça. Mas olha a minha cara de preocupado. Treila, faço, santo que amar. O meu papel aqui é pregar o que Deus manda e fazer milagre acontecer em nome de Jesus. E daqui a pouco eu vou orar e o meu Jesus vai fazer proezas aqui, como faz toda semana. Mas até quando você vai ver milagre? E você vai ter uma casa tão bonita, acabamento importado, piso de porcelanato, e um parapeito é tão barato, e você não fez um parapeito na tua casa. Qual é o parapeito que Deus está exigindo nessa noite, meu irmão? Porventura não te incomoda essa mensagem? Porventura não arde no teu coração? Não obstante ser estranha essa palavra, mas arde no teu coração essa exigência nessa noite. Faça um parapeito na tua casa, porque se alguém subir nela sem a sua permissão, quando cair e se machucar ou até morrer, perante as autoridades você vai dizer: o meu papel eu fiz um parapeito, subiu porque quis. E se você não fizer um parapeito, e todo mundo que olhar para a tua casa dizer: aqui está liberado, quem quiser subir em cima pode subir, quem quiser orar e aproveitar pode aproveitar. Ei, brava churia não cai. Faça um parapeito na tua casa. É uma mensagem revelada para muita gente nessa noite. Vai acontecer um acidente futuro. Quando esse acidente acontecer, você não vai ter como se defender, porque Deus te avisou primeiro. Vai acontecer um acidente. Se você fizer o parapeito que Deus está ordenando nessa noite, todas as autoridades, quer sejam eclesiásticas ou espirituais, quando te abordarem e dizer: você é culpado do acidente, você vai dizer: eu não sou culpado. Eu coloquei um sinal de proibição na minha casa. E alguém vai perguntar: que sinal? Você vai dizer: eu construí um parapeito. E todo mundo sabe que casa que tem parapeito é proibido subir nela. Subiram porque quiseram. Salva o teu casamento enquanto é tempo. A tua esposa não tem a visão e a malícia no bom sentido que você tem. Salve os teus filhos adolescentes da prostituição com esses movimentos diabólicos enquanto Deus está falando, porque essa noite é uma noite de alerta.
Eu nunca preguei uma mensagem terrível como essa. Estou em apertos aqui nessa noite. A primeira tábua foi quebrada. Lê aí para você ver. Isso aqui foi revelado a Moisés na segunda vez no monte. O povo não quis obedecer a Deus. Moisés virou, quebrou a tábua. Mas a tábua não pode ser escrita, não pode ser quebrada mais. O que está ordenado, está ordenado. É hora de construir parapeito. É hora de colocar sinal de alerta em nossa casa, para o diabo saber que ele não pode subir nela. Deus está me usando hoje, irmão, num conselho bíblico. Quantas pessoas colocando a família em risco. Nós temos missionários, como temos Sebastião aqui, otorgado por Sinop, homem de Deus, de confiança. Mas quantos crentes desajuizados hospedam qualquer pessoa em casa, arriscam a vida de uma toda família por falta de juízo, por falta de orientação divina. E em plena campanha de grande templo, Deus me usa para demonstrar os senhores e a mim também nessa noite. Brava juro, Magandarabahai, a tua família precisa ter paz, pelo menos dentro da tua casa. Moisés, diga para o povo construir, mas quando eles construírem casas novas, só vale se for nova. Quando eles construírem casas novas, porque não adianta colocar parapeito em casa velha não aguenta peso. Diga para o povo que quando construírem casas novas, construam um parapeito. Está na hora de você construir uma casa nova. Está na hora de Paulo Roberto construir uma casa nova. Está na hora de nós, a começar por mim que prego, assumir a verdadeira identidade de cristão, saber que Jesus Cristo está voltando, que a salvação da nossa alma vale mais do que depósito em conta bancária e do que cura divina, e atentarmos diligentemente para a salvação da nossa alma, fechar toda porta aberta que por improviso e displicência esteja em aberto, e a partir dessa noite dizer: Deus, eu vou começar a fazer a obra de Deus lá na minha casa. Eu vou dizer como Josué: eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Eu vou dizer igual Raabe: eu não vou aceitar a minha casa ser diferente. Eu quero que a minha casa seja marcada, para quando o destruidor passar, a minha casa seja respeitada. Eu fico imaginando um judeu, um hebreu, sei lá, está andando aqui, orou até 3 da manhã. Acabou de orar, aí todo mundo é obrigado ficar acordado até a hora que o beleza resolve orar. Eu senti de Deus de orar até 3 horas. Aí você que trabalha no pesado no outro dia, tem que sentir também de orar. Você não vai deixar ele orando sozinho. Aí de madrugada ele vai levantar e esquece que ele não está na casa dele, ele não conhece o terreno, cai lá de cima e quebra a cara. Em 24 horas vai correr a notícia: aconteceu um acidente na casa do irmão fulano de tal. Não tem aquele irmão que Deus usava? Não é assim que acontecem as notícias aí? Não tem aquele irmão que levantava paralítico? Tem. Aconteceu um acidente. Aonde? Lá na Baixada Meretriz? Não, lá na casa dele.
Ele cuidou tanto, ele nem evangelizava para as moças lá do porto. Era tão crente, tão fanático, que nunca deu um Novo Testamento para as meninas que mercadejam corpo lá no bairro do porto. Mas aconteceu um acidente. Aonde? Lá no botequim? Não. Aquele irmão era crente demais, ele nunca deu um folheto no boteco. É, o camarada é crente. Ué, mas um camarada tão crente que nem de boteco não entrava. Aconteceu um acidente aonde? Na casa dele. Quem quiser duvidar, duvida. Eu estou entregando um conselho da parte de Deus, que é uma ordem nessa noite. Se pelo menos uma pessoa aceitar essa palavra, eu também vou aceitar. Deu duas, valeu a pena pregar a mensagem. Eu nunca vi Deus orientar ninguém a embocar na casa de ninguém. Deus pegou o profeta novo e diz: vai lá e entrega a mensagem, e se você voltar pelo mesmo caminho, o leão te mata. E não é para comer pão nem beber água e ficar fazendo hora na casa de ninguém. Vai, prega e volta. Mas o besta foi, pregou, operou milagre, secou o braço do homem, voltou normal. Mas em vez de voltar, o profeta velho chegou e disse: não, Deus me usa também, come pão em casa. Aí sentou, comeu. Aí na hora de ir embora, o leão comeu. Irmão, tinha tanta gente usada por Deus, que hoje não é mais, porque deixou pessoas estranhas subir no telhado dele. A pessoa cura paralítico, mas não entende a voz de Deus, não sabe discernir. O profeta velho diz assim: eu também sou usado por Deus. Quando você era neném, eu já era obreiro. Eu sou profeta velho, e Deus mandou te dizer que aquilo que te falou é mentirazinha. Deus arrependeu, pode comer pão. Acabou de curar um braço seco de um homem, operou milagre. Ah, então Deus revelou? Revelou. Ei, vai ler Bíblia, irmão. Tá na hora de ler Bíblia. Se eu perguntar aqui quem trouxe Bíblia hoje, é uma vergonha. A maioria nem Bíblia não traz mais para a igreja. Quanta gente nem sabia que estava escrito isso aqui, ó. Quando construir uma casa nova, manda construir no telhado um parapeito. Ei! Está na hora de nós usarmos a autoridade da palavra de Deus, gente. Você não precisa esperar Paulo Roberto ir lá na tua casa comer e beber nas tuas custas e te dar despesa para negociar milagre. Põe um parapeito na tua casa e a tua casa vai ser uma casa de milagre. Eu sei que tem pessoas aqui que me ajudam, patrocina minha revista, mas você não precisa esperar eu ir lá na tua loja, me dar um sapato, me dar um terno, me dar uma camisa. Deus não precisa de favores para operar milagres, gente. O profeta não precisa ir comer na tua casa para milagre acontecer, não. Milagre acontece não é através de presente nem de amizade, é através da palavra. Prega o que Deus te mandou pregar. Vai somente aonde o Senhor te mandou ir. Não passe dali. Aí de vez em quando a gente ouve outra notícia. Não tem aquela irmã que quando profetizava, a telha do grande templo ficava até transparente? Tem. Pois é, aquela irmã morreu. Mas morreu que jeito? De tanto operar milagre? Não, um leão comeu ela. Quem? Um leão. Por quê? É porque a irmã era ousada, mas ficava na casa dos outros comendo pão e bebendo água. E morreu tanto comer pão e beber água. Quando foi andar, não aguenta nem andar mais. Tanto comeu, o leão pegou ela. Ei, passe fome, mas faz o que Deus manda. Se ninguém te der pão, porque você tem caráter e vergonha na cara, porque você prega o que Deus manda, só vai aonde Deus manda, fica com a barriga vazia, mas fique cheio de glória a Deus, de aleluia, de autoridade e unção, faz o que Deus quer que você faça.
Aleluia! Quando edificares uma casa nova, farás no telhado um parapeito, para que não ponhas a culpa de sangue na tua casa. Se alguém de alguma maneira cair dela, é pesado isso, gente. É pesado. Quando edificares uma casa nova, farás no telhado um parapeito, para que não, não mandou colocar cerca elétrica, não. O parapeito não dá choque, não. Agora, doido é que sobe numa casa que tem parapeito. Ele sabe que parapeito significa é proibido subir na minha casa. Vai orar lá longe de mim. Deixa eu e a minha casa orar sozinho. Para de querer fazer da minha casa uma igreja. Quando edificares uma casa nova, farás no telhado um parapeito, para que não ponhas a culpa de sangue na tua casa. Se alguém de alguma maneira cair dela, aí quando cai em pecado, aí aquela história antiga, nada, esse pastor é um sem vergonha. Eu olhava na cara dele, eu já vi, ele era mulherengo. Ih, Deus me revelou que ele já estava de adultério há tempo. É assim ou não é? Então, para calar a boca desses batedeira de boca, a viúva chegou em Eliseu e diz assim: meu marido morreu. Ah, morreu em terra, uai. Porque tem gente que pensa que pastor é culpado de tudo quanto é desgraça que acontece na igreja. O cara fica lá no mundo adulterando, traindo a mulher, traindo o marido, fuma maconha, come morfina, bebe cocaína com Coca-Cola, anda cheio de diabo no couro. Aí quando vem para a igreja, a primeira dor de dedo que tem, sou crente, pastor, vai morrer lá longe, você ficou a vida inteira nos quintos infernos, vem para a igreja tem um mês, já quer que os crentes resolvam teu problema? A mulher chegou lá pensando que o obreiro é culpado da desgraça que acontece na igreja. Meu marido morreu. Aí morreu e já enterrou? Enterrou, mas eu queria contar um testemunho. Conta o testemunho. Meu marido era fiel. Ah, bacana, então foi pro céu, né? Não, mas ele deixou uma dívida. Aí pregador itinerante só tem a cara de besta. Eliseu disse assim: deixou uma dívida? Tem. Ah, então vai orar, tranca na tua casa com os teus filhos e vai orar, vai. Que lá na minha casa eu estou orando. Ei! Quem tem ouvidos ouça, viu? Guarda, considera. Deus me deu uma revelação nessa tarde. Eu vim para cá fraco fisicamente, de lutar numa revelação, uma classe demoníaca que quer acabar com a obra bonita de Deus em Cuiabá. O diabo sabe que não adianta jogar adultério para nós, porque nós tememos a Deus e respeitamos o cônjuge que temos. O diabo sabe que não adianta jogar dinheiro na nossa mão. Nós aprendemos com o pastor Sebastião, com o ministério: quando tem comida, come, quando não tem, não come, mas a gente é fiel. O diabo inventou uma arma diferente do inferno para atacar a igreja de Cuiabá. Cuidado, não permita ninguém subir no telhado da tua casa. Você não vai pegar ninguém forçosamente. Você profetiza, você sabe que foi Deus que te usou. Mas alguém fica falando, é o diabo. Não, é o diabo que usou ele, é o diabo, eu sei que é o diabo. Eu conheço quando é o diabo, eu até tive uma visão. Eu vi dois chifres e um rabo. Tem gente, irmão, que só vê chifre e rabo dos outros e não vê nele. Eu nunca vi, Jorge Danta, alguém dizer: pastor, vi dois chifres na minha cabeça. Nunca vi, só vê nada da gente. O sangue de Jesus tem poder nessa noite. Crente tem que usar a inteligência que tem. Nós não fomos chamados para maldição. No ato
nossa conversão, as algemas caíram e toda maldição se transformou em bênção. É por isso que você pode dar glória a Deus e aleluia, porque não há maldição. Nunca esqueça essa palavra. Prometa para Deus que você não vai dormir hoje sem chegar em casa e ler o capítulo 22 inteiro de Deuteronômio. O Espírito Santo vai fazer você entender, se ainda não entendeu algumas, até a hora de dormir. Qual é o parapeito que precisa na tua casa? Por que é que alguns inimigos estão querendo tomar conta do meu telhado e eu não faço nada? Por quê? Corre a cabeça, prometo que vou orar. Prometo que vou orar. Vou dar um minuto para você falar com Deus alguma coisa e vou orar. O culto vai terminar no horário que eu prometi, até 8h15. Corre a cabeça. Eu vou dar um minuto para você orar a Deus. Está faltando muita gente hoje por causa do friozinho que deu, mas eu quero acreditar que todos os que vieram hoje é porque Deus tem um plano a fazer na tua vida e na minha vida dessa noite. Curve a tua cabeça. Qual é o inimigo que está subindo no teu telhado? O que é que você precisa para construir um parapeito agora? Se nenhum acidente aconteceu na tua casa ainda, dá glória a Deus. E pelo amor de Deus, não saia daqui sem dar uma vistoria no teu telhado. Renovai o telo, agora baixar me canta nova cai. Eu vou dar alguns segundos para algumas pessoas falarem com Deus. Eu sei que Deus falou na palavra. Eu vou dar alguns segundos para você falar para Deus. Deus, é verdade, uma mensagem tão estranha, mas falou comigo. A minha casa não aguenta parapeito, ela é uma casa velha. Eu vou fazer uma casa nova. A minha casa pode não ter beleza nenhuma, mas todo mundo, quando olhar, vai dizer: na casa desse crente tem um parapeito, na casa desse crente tem uma defesa. O inimigo só vai teimar e querer subir aí de intruso, porque quem olha na casa desse crente, já está escrito na casa dele: aqui tem defesa. Será que o pregador já pode orar? Você já falou com Deus? Deus vai fazer uma grande obra. A semana passada nós não quisemos ler todos os avisos de milagres e nem hoje não deu tempo. Está ali, mas eu não vou ler agora. Vou deixar para a semana que vem de novo, porque eu quero terminar no horário. Muitos milagres financeiros, curas divinas. Eu prometi para uma mulher que foi costurada aqui que daria o testemunho hoje e não vai dar de novo. Como é que é o nome dela, Jurandir? A mulher que o tumor desapareceu e foi costurada, onde é que está? Prometo para a senhora, segunda-feira. É porque Deus quer que a senhora venha de novo, amém? Ficou costurado. Se alguém quiser levar ela no banheiro, ficou costurado com linha e agulha. A doença desapareceu e ficou costurado. Deus está fazendo uma grande obra e vai continuar fazendo essa grande obra. Mas é preciso ouvir a palavra de Deus. Se coloque de pé. Eu quero convidar em 2 minutos. Aonde é que tem alguém que não é crente e que quer aceitar Jesus agora?
para na tua casa espiritual ser colocada uma defesa a partir de hoje. Precisa ser colocado algum parapeito na tua casa. Tanta gente aproveitando de você, fazendo e desfazendo o que quer com alguém que você ama na tua casa e na tua vida. Vem aqui aceitar a Jesus agora, eu vou orar por você. E além de você ter os pecados perdoados, vai acontecer um milagre na tua casa. Eu vou aguardar. Aonde tem alguém que está desviado e quer reconciliar, eu vou aguardar. Eu vou dar 2 minutos e meio e vou orar. Vem. Depois eu vou orar, vai terminar 8h12, 8h15. E Deus vai curar. E vai fazer milagres financeiros. Essa pessoa que recebeu mais de 250 mil reais na conta, não seja covarde. Eu não vou ler o teu bilhete sem você se manifestar. Ainda que eu não diga para a igreja quem é você. Venha, se manifeste a semana que vem. E eu vou dar o testemunho de como Deus fez na sua conta. Ou você poderá perder outras bênçãos de Deus. Eu vou aguardar algumas vidas que estão vindo aqui. Vou orar. Deus vai curar, vai operar milagre financeiro, vai fazer uma grande obra. E procuraram o pastor Jurandir aqui e disse que mais uma pessoa foi curada. Quem é que procurou o pastor Jurandir hoje? Me dá um sinal. Eu pensava que era uma pessoa apenas, disse que tem outra. Não está presente? Alguém procurou o pastor Jurandir aqui, dizendo que outra pessoa que tinha problema mental, era débil mental, comprovado, foi curada na semana passada. Pergunta a última vez, enquanto as pessoas estão vindo aceitar Jesus.